quantas vezes você já acordou ouvindo este som? A construção civil é um dos principais pilares do setor industrial. Ela promove empregos e melhora o bem-estar social. Cacoal é um imenso canteiro de obras. Não é difícil sair pela cidade e encontrar cenas como essa. Mas existe uma questão. Onde é colocado todo o entulho que se encontra nesses containers? Em um município como este, são cerca de 200 toneladas de entulho produzidas por mês. Isso dá uma média de 6.500 quilos de tijolos, pedras e concreto ao dia. A preocupação sobre onde depositar esse produto não é uma exclusividade apenas dos ambientalistas. O presidente da Associação de Coletores de Cacoal sempre pedia para que o município cedesse um espaço que desempenhasse essa função. Enfim, eles conseguiram um destino. Para nós foi uma conquista. Nós já vem ao longo dos anos, longo de várias administrações, sofrendo, né, porque nós não tínhamos lugar para depositar esse material para construção. E sempre aquelas cobranças do Ministério Público, Meio Ambiente, cobrando a gente. Até nós estávamos trabalhando ilegalmente, porque não pode, você tem que ter um lugar apropriado para ter a destinação certa do material, né? Agora, graças ao esforço da administração, juntamente com a Secretaria de Meio Ambiente, o presidente da Câmara e os vereadores, nós conseguimos uma área para a associação, o município cedeu uma área, onde vai ser depositado esses resíduos. Então, agora, o resíduo da construção civil, a partir de hoje, ele tem a destinação correta. Então, agora existe um local para depositar esse material. Mas esse não seria uma destinação final para o entulho. Perguntamos ao senhor Bonifácio, o que poderia ser feito com isso? Material dá para você fazer de tudo na construção. Esse material, depois de triturado, ele gera brita, areia, pedrisco, você pode fazer calçada, parede, piso. O prefeito pode usar para fazer base asfáltica e pode usar nas próprias estradas vicinais, né? O material é 100% aproveitável e de grande utilidade. E algumas empresas já apresentaram propostas para reutilizar esse entulho. Já existe duas empresas interessadas em instalar a máquina, o britador, o triturador de entulho na área. Já existem as duas empresas, uma parece que é daqui de Cacoal mesmo, a outra é de fora, né? Eu tenho pouco contato, porque eles procuraram direto o pessoal da prefeitura. Já apresentaram uma proposta na Secretaria de Meio Ambiente, né? Então, ele deve estar aguardando os trâmites legais para poder instalar o maquinário, para poder triturar esse material.